O aqui. Ah, tá bom. Muito bem, bom dia a todos e a todas. Declaro aberta a sétima reunião ordinária da Comissão de Desenvolvimento Econômico da segunda sessão legislativa ordinária aqui da vigésima legislatura a presidência solicita aqui também, né, agradece os deputados dessa comissão pela aprovação e vamos suspender aqui só para organizar nossa audiência pública. Eu vou suspender por cinco minutos para a gente fazer aqui, junto com a presidência, nos termos do parágrafo primeiro do artigo 132 do regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Essa reunião se destina a realizar audiência pública e a receber, discutir e votar proposições dessa comissão. Hoje, então, nós temos a audiência pública, vamos passar a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende exatamente a audiência pública. Lembrando que essa audiência tem a finalidade de debater a exploração de lítio no Vale do Jequitinhonha, também a criação de um distrito industrial e a demanda específica de crédito e outros incentivos. Para o desenvolvimento econômico e social na região. Então, vamos aqui fazer a nossa composição de mesa. Agradeço desde já a todos aqueles presentes. Agradeço também a Waldenberg, que foi o nosso interlocutor através do pedido dessa audiência pública. Tem sido um grande companheiro de luta para o desenvolvimento econômico né, no nosso querido Vale do Jequitinhonha. Tem acompanhado de perto e sempre trazendo boas informações fazendo grandes articulações né, com a Assembleia, com o Governo do Estado. E quando o Waldenberg trouxe essa temática, a gente achou muito pertinente para a gente também atuar de forma concisa no Vale do em diversos municípios e sabendo dessa pauta o quanto ela é importante para o crescimento do nosso querido Vale. E são várias cidades né, que já hoje são beneficiadas com a exploração do lítio e nós temos um potencial enorme. De ampliação para outras cidades, para desenvolver novos polos industriais em outros municípios, e nós vamos tratar disso hoje. Essa casa está completamente aberta para essa discussão e para contribuir também com uma legislação contundente uma legislação que venha fortalecer essa exploração do lítio para o desenvolvimento econômico desses municípios. Então é sempre muito importante aqui na assembleia a gente trazer esse debate com a presença de nomes como aqui compõe este plenário hoje, nossos vereadores que vieram aí daqui a pouquinho eu vou citar todos aqui que estão presentes. É muito importante o legislativo municipal também acompanhar e estar presente, consolidando e construindo boas ações para os municípios. Então, nós vamos fazer agora inicio, dar início à composição. Vou iniciar aqui convidando o nosso amigo Rodrigo Sampaio Melo, subsecretário de Liberdade Econômica e Empreendedorismo da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Econômico. Por favor, Rodrigo. Seja bem-vindo, viu, Rodrigo? Queremos também. Convidar agora é, nosso querido prefeito municipal de Divisa Alegre, Ademir Alves, nosso prefeito. De gentileza. Seja bem-vindo, Ademir. Vamos convidar também Manuel dos Santos, vice-prefeito de Divisa Alegre. Vamos convidar também é, o senhor Lindolfo, que é o diretor de Relações Institucionais da Companhia Brasileira de Lítio, representando nesse ato o Antônio Carlos Santana, que é o diretor industrial. Seja bem-vindo, Lindolfo. Obrigado. Convidamos também nosso amigo, advogado. Procurador da Câmara de Divisópolis, também né, assessor aí direto do governo do Estado de Minas Gerais, que é o nosso amigo Waldenberg Alves Moreira. Queremos, regi queremos registrar também a presença. Dos nossos amigos vereadores do município de Divisa Alegre, é, o vereador Cristiano Luiz Souza, nosso vereador, vamos aplaudir no final, Jonas Cosme de, Al, de Almeida, nosso presidente da Câmara Municipal de Divisa Alegre, nossa vereadora Jusileia Caire Silva, está aí também, é, nosso vereador Antônio Amaral Lacerda, nosso vereador Jarbas Rodrigues de Souza, também Dásio Moreira de Souza Júnior e nosso vereador Ian. É isso mesmo, Ian? Ian Oliveira Costa. Então, a salva de palmas para os nossos vereadores que estão todos presentes aqui. É. Continuando aqui a composição de mesa, convidamos também para compor a mesa conosco o senhor Antônio Marco dos Santos, Marketing e Logística, é, da Companhia também brasileira de lítio. Neste ato representa. A nossa companhia brasileira de lítio. Seja bem-vindo, Antônio Mar. Iniciando a, com as considerações para dar início aqui. É, já falei no, na abertura dos trabalhos a importância dessa audiência pública. Nós vamos durante a audiência debater temas importantes. Hoje vamos falar também, né, em especial aí do Município de Divisa Alegre, em consideração a tamanha presença aqui do nosso prefeito municipal, do vice-prefeito, da Câmara Municipal. Está completa aqui hoje, né? Hoje é que, oi, quase completa, mas hoje a gente já aprova qualquer projeto aqui, não é, prefeito? Assim, ah, chegou mais aqui também. É, vamos compor aqui representando a Câmara, né? Chamar aqui o Cristiano Luiz Souza Bahia, nosso vereador, que vai estar aqui compor na mesa conosco, né, Cristiano? Vamos chamar também nosso presidente, Jonas Cosme de Almeida, por favor, Jonas. Compõe a mesa com a gente aqui. Você está aí. Os dois representam então a Câmara Municipal aqui na composição. Então Hoje, a gente vai debater muito o crescimento da exploração do lítio no viés do desenvolvimento econômico e não vamos poder deixar de abordar a questão do município de Divisa Alegre. É, em presença maciça aqui hoje, né, do município de Divisa Alegre, quero aqui agradecer o deputado Roberto Andrade, que é o presidente dessa comissão, um grande amigo né, que se dispôs a aprovar essa audiência pública. Ele está lá na cidade administrativa, mas deu total autonomia para que a gente possa conduzir os trabalhos e é um grande também incentivador do desenvolvimento econômico né, do Vale de jequitinhonha Está sempre aí ao nosso lado nas discussões temáticas. Então, na qualidade de autor do requerimento, eu vou, neste momento, passar a palavra aos convidados, que disporão de até cinco minutos para suas explanações e, posteriormente. Daremos início aos debates. Então, eu vou passar aqui, iniciando pelo nosso querido amigo Rodrigo Sampaio, que é o subsecretário da Subsecretaria de Liberdade Econômica e Empreendedorismo da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Econômico. Rodrigo, você tem aí cinco minutos. Bom dia a todos. Cumprimento o nosso presidente da comissão aqui, o deputado Endel, prazer mais uma vez estarmos juntos. Deputado Endel, a gente está junto desde 2018, quando ele foi candidato a deputado a primeira vez, e eu também. E nós contribuímos com a chegada dele aqui na Assembleia, eu falo isso com muito orgulho. Na época, a gente candidato lá por Itajubá, eu era vereador de Itajubá na época, e fomos candidato a deputado estadual também, na mesma chapa, na solidariedade na época, e com quase 11 mil votos a gente contribuiu para que o professor Wendel tivesse aqui a gente se sente muito representado desde então a gente fica feliz com isso e a política é isso é trabalhar em equipe é trabalhar grupo trabalhar unindo esforços porque a gente não faz nada sozinho e Divisa Alegre dá este exemplo hoje aqui e na pessoa do nosso prefeito eu registro essa, esse movimento e esta ação com a presença de Visa Alegre hoje aqui na Assembleia Legislativa, na nossa Casa de Leis de Minas Gerais, para discutir e debater um tema que é estratégico hoje no estado. O nosso governador deixa isso sempre claro, o nosso vice-governador professor Matheus deixa isso muito claro nas nossas reuniões frequentes, porque o vale do lítio, o Vale do Quitinhonha, ele é hoje uma estratégia para o governo do estado, é uma prioridade. Monitorado de tempos em tempos diretamente pelo nosso vice-governador, pela equipe técnica da Secretaria de Desenvolvimento Econômico, porque nós temos consciência plena da relevância, da importância do que está sendo discutido. As riquezas do, do Vale do Jequitinhonha são muitas. A gente hoje costuma resumi-la no lítio, mas o lítio é só, digamos assim, o primeiro vagão desse trem. Que puxa muitas outras riquezas que tem no vale, que tem naquela região, que por muitos anos, por muitas gerações, não foi devidamente valorizado. Não estamos aqui culpando ninguém, mas não foi valorizado. E agora, com essa união de esforços, governo do Estado, Assembleia Legislativa, aqui esse ato representando claramente na pessoa do professor Wendel, e os gestores locais, prefeitos, vereadores, empreendedores, setor produtivo população de forma geral unida em torno de um objetivo só: trazer e garantir o desenvolvimento da região do Vale de Quitinhonha. Esse desenvolvimento não se dará somente em uma área, em um setor, em uma atividade econômica. E é por isso que a gente reforça sempre e faz questão de estar presente sempre quando esses debates acontecem. Assim como está acontecendo agora, amanhã tem um outro evento também relacionado a lítio aqui em Belo Horizonte. E sempre que a gente pode, a gente faz questão de estar, de estar presente, deputado, para reforçar que nenhum desenvolvimento se dá numa única atividade econômica. A gente pode ter até uma que é prioridade, que é aquela que puxa o primeiro vagão, como eu disse, mas não acontece sozinho. Minas Gerais, que carrega no seu nome uma atividade econômica, que é a mineração, sabe os erros que cometeu no passado. Quando dedicou-se a uma atividade única e as cidades minerárias hoje passam pelo problema de ter que garantir a diversificação da sua economia, para não ficar dependente quando a mineração acaba, para não ficar a ver navios quando a mineração acaba. E são exatamente esses erros que cometemos no passado que a gente não tem o direito de repetir hoje. E por isso essa importância de discutir de maneira tão aprofundada. Como se dará o desenvolvimento da região do Vale de Quitinhonha em razão do lítio? E por isso, nenhum de nós tem o direito de nos abster dessa discussão, desse debate. Nem gestores locais, nem a Assembleia Legislativa, nem o Governo do Estado, nem os empreendedores e a comunidade local. Porque esse desenvolvimento só se dará de maneira efetiva e sustentável se todos nós estivermos juntos e garantirmos que todas as atividades possam se desenvolver juntos. Vou dar um exemplo prático que a gente viveu quando estivemos lá. E agora nossas vidas para lá são cada vez mais frequentes. Na próxima semana, temos agenda no, na região, novamente. A equipe do Estado está sempre presente lá. E, assim como a equipe do Estado está indo, empresários também estão indo, investidores também estão indo lá. E isso obriga que a região esteja pronta para nos receber. Para receber os novos investidores, para receber esses novos visitantes, para receber esse desenvolvimento que está chegando. Quando a gente vai lá e quando pessoas diferentes da região vão lá, elas não vão só em busca do lítio. Elas vão lá na expectativa de encontrar um bom hotel, de encontrar um bom restaurante. Aqueles que terão que se mudar para lá por, por obrigação do trabalho, terão que ter acesso a um bom supermercado, a um bom salão de beleza, a uma rede de comércio fortalecida. Isto é o desenvolvimento efetivo este é o desenvolvimento que nós imaginamos, desenhamos e queremos que aconteça de fato no Vale do Lítio, no Vale do Jequitinhonha. Por isso todos nós estamos envolvidos nisso. Por isso toda atividade, por mais distante que pareça estar de início da atividade minerária, saiba que ela está incluída nesse grande projeto estratégico que está sendo desenvolvido e já em execução na nossa região. E é importante que isso seja sempre reforçado, sempre dito, sempre repetido, para que todos se sintam incluídos. Porque cada um vai fazer a sua parte para que o lítio, quando passar e vai passar, assim como qualquer mineral, o que ficar, que seja o legado, seja permanente, seja perene e seja de utilidade para a população daquela região, que possa crescer e se desenvolver junto. Essa é a nossa mensagem inicial aqui. Coloco-me à total disposição dos senhores e senhoras. Sei que falo isso em nome do nosso secretário de Estado Fernando Passalho. Sei que falo isso também em nome dos nossos dois principais gestores, Romeu Zema e professor Matheus, e saibam que nossas atenções estão direcionadas de maneira estratégica à região do Vale do Jequitinhonha nesse segundo mandato do governo Zema. Deputado, mais uma vez, obrigado pela oportunidade e pela iniciativa de fazer acontecer essa discussão na Casa de Leis do nosso Estado. Muito obrigado, secretário Rodrigo Sampaio. Vou passar, então, a fala para o nosso prefeito de Divisa Alegre, Ademir Alves. Bom dia a todos. Quero aqui cumprimentar. Nosso excelentíssimo deputado Wendel. Em nome do deputado, cumprimento aqui a todos os presentes. Quero aqui agradecer né, pelo apoio do deputado, ao Melo, que esteve lá dando esse primeiro passo na visita à Companhia Brasileira de Lítio, ao doutor Waldenberg, os nobres vereadores aqui presentes. Eu aqui quero falar um pouquinho né, da importância crucial. Né, de abrir o Distrito Industrial em Divisa Alegre. É, estamos geograficamente bem localizados, né, às margens da BR-116, a 110 quilômetros do Aeroporto Internacional Vitória da Conquista, estamos a 260 quilômetros né, da FIOL Ferrovia e 360 quilômetros né, do Porto de Ilhéus. E estamos também no processo de criação do novo plano diretor, o master plan da nossa cidade, o que inclui a criação de um distrito industrial. É esse distrito que já nasce com a companhia brasileira de lítio, empresa 100% nacional, há mais de 30 anos na nossa cidade e que tem contribuído muito com o nosso município. E os desafios que enfrentamos serão vencidos com muito trabalho, né? com parcerias com o governo estadual, com o governo federal, assim como essa Casa Legislativa. Também estamos articulando a estruturação de uma governança privada, com parcerias com o SEBRAE, com a CDL da região e outros organismos de iniciativa privada, para que o nosso município possa gerar riquezas. Inauguramos ainda esse mês a Sala Mineira, onde teremos a Receita Federal, o atendimento da Junta Comercial, o SEBRAE, para darmos total apoio ao empreendedor que confia seus investimentos em nossa cidade. Lá do outro, as dificuldades com infraestrutura, em especial as estradas da região, assim como outras questões estruturantes, como a questão da universalização do saneamento básico. Mas mesmo diante desses problemas, nós estamos avançando, graças ao apoio dos nossos nobres colegas da Câmara, os vereadores, que ninguém faz nada sozinho, né? então, desde já eu queria agradecer o apoio de todos, e, e esse momento em que o Governo do Estado ele está empenhado em apresentar o Vale do Lítio para o mundo, nos dá uma oportunidade sem precedentes. Por isso, estamos aqui nessa luta para pedir o apoio para o nosso projeto do Distrito Industrial de Divisa Alegre. Estivemos em né reunimos com o vice-governador, que nos passou uma mensagem muito positiva. Inclusive, em sua fala, ele destacou a importância dos atuais prefeitos, que nas suas palavras, abre aspas: Minas nunca foi administradas por um grupo tão responsável. E competente de prefeitos, como é administrado hoje. Fecha aspas. Estivemos também em Brasília, né, na Câmara dos Deputados, no Senado Federal, no Ministério das Minas e Energia, discutindo a questão do lítio e apresentando o nosso projeto de desenvolvimento para a Divisa Alegre, mostrando que há um caminho seguro para a nossa região a partir do apoio do setor produtivo. Estamos aqui, e né, já finalizando a minha fala, apresentando o nosso projeto de desenvolvimento, mostrando que é possível fazer gestão pública eficiente quando se tem planejamento e quando se tem o norte a seguir. Em resumo, a abertura de um distrito industrial é uma oportunidade histórica para transformar a nossa cidade. Peço o apoio de todos os membros dessa Casa da Assembleia para juntos. Fazemos desse projeto uma realidade que trará progresso, emprego e qualidade de vida para a nossa população. Fica aqui o meu muito obrigado, muito obrigado deputado, todos aqui os presentes. Obrigado prefeito Ademir, vamos ouvir então também nosso vice prefeito Manuel dos Santos. Oi, bom dia a todos. Eu aqui também estou aqui para poder dizer que a gente fica, todos os dizalegrenses ficam muito satisfeitos, né, com esse crescimento da CBL. Eu que já fui também funcionário da CBL, né, e graças a Deus eu cresci e vejo o crescimento que está a CBL hoje. E eu tenho certeza que não só eu, mas e não os desalegrência, mas também aqueles das cidades vizinhas também, que com certeza contribui para o seu desenvolvimento. Muito obrigado pela fala. Muito obrigado, vice-prefeito. Vamos passar aqui para o nosso presidente da Câmara, de, de Visa Alegre, Jonas de Almeida. Bom dia a todos. Bom dia. Quero Cumprimentar os nossos amigos da mesa, Goldenberg, é, Tenente Mello. Quero cumprimentar também o professor Wendel. Quero agradecer pela, pela oportunidade de estar aqui é, representando como presidente da Câmara. Agradecer também a todos os nossos vereadores aqui presentes. E é uma pauta muito importante essa traz é, visibilidade para a nossa cidade e nosso, nossa região é o Vale do Jequitinhonha um Vale tão importante na verdade também considerado como o Vale da Pobreza as pessoas quando é, citam o Vale do Jequitinhonha parece que vai encontrar é, muita escassez mas na verdade o Vale de Jequitinhonha também é um vale de muitas riquezas. E é orgulho para a gente estar aqui hoje nessa pauta, representando a nossa cidade, representando é, a CBL, que é o lítio lá da nossa região. E esse é um pontapé inicial muito importante para o crescimento de nossa cidade. Muito obrigado. Muito obrigado, nosso vereador. Jonas, quero convidar também para compor a mesa conosco, né? A prefeita está aqui presente conosco, né? Foi convidada aí pelo nosso deputado Roberto Andrade, um grande amigo que está também à frente dessa construção junto conosco, né? No desenvolvimento econômico do, da região do Vale, então quero convidar para compor a mesa conosco a prefeita da, do município de José Gonçalves, de Minas, a prefeita Maria Gomes Matoso Rocha. Por gentileza, prefeita. Assim que é bom, a mesa cheia, né? <laughs> o tema merece, né, gente? Dando, então, continuidade aqui às falas, eu vou passar, então, para o vereador da Câmara Municipal de Divisa Alegre, vereador Cristiano Luiz Souza, Bahia. Oi. Em primeiro lugar, gostaria de agradecer. A Deus por essa oportunidade. Agradecer a Deus por essa oportunidade. Também gostaria de agradecer ao deputado professor Wendel, né, que nos convidou. É de grande satisfação e valia esse convite estar aqui representando tanto a nossa cidade de Alegre como o Vale do Jequitinhonha. Quero agradecer também ao presidente da comissão que nos cedeu essa oportunidade, o deputado Roberto Andrade. Falar do Vale é voltar à história. Fui morador do Vale, morei na cidade de Itinga, em 93 e me recordo que nós sofremos até um tipo de preconceito na época, né? Hoje, graças a Deus e é à realidade do nosso estado, e do governador Romeu Zema, que não mede esforços para fazer desse estado melhor, porque ele me lembra que nós fomos chamados de Vale da Fome, Vale da Seca, né? Vale do Desemprego. Mas graças a Deus, lá em 85, começou uma história diferente, através de uma empresa muito conceituada e hoje reconhecida mundialmente, que é a CBL. Em 1991, ela começou a sua produção. E ali elevou tanto o Vale, como nossa querida cidade de Visa a expandir para o um mundo. As pessoas perguntavam: que, que empresa é essa? Falo aqui em nome dos representantes, Antônio Marcos, e Lindedorf. Que ali naquela época perguntava a gente falava: não, empresa é de lítio. Porque na época a gente tinha a ideia que o lítio só era produzido. O, a pedra só era produzida para fazer graxa e derivados dela. Hoje não, hoje faz remédio para pessoas depressivas. Hoje ela está presente na mão de cada um aqui dentro, através das baterias de celulares. Né? Todo mundo carrega o lítio. E hoje somos conhecidos como Vale do Lítio ou seja, para mim é o Vale da Oportunidade. Ali abrange 14 cidades da região. Essa empresa que, que cresce, foi pioneira, ela já empregou de todo o Estado e a, talvez até do Brasil mais de 700 pessoas, direta e indiretamente. E hoje, com a chegada dos chineses, dos alemães, né, dos americanos, que hoje já está instalado, eu acompanho bem o governo, já conseguiu um recurso de mais de 500 milhões para as cidades salinas, né, para colocar ali uma, com os norte americanos uma fábrica de bateria. Eu quero dizer que é de grande importância, professor Wendel, esta reunião, né, que dá valor ao Vale, dá valor à nossa gente, né, gera emprego. E me lembro também que ali na divisa tinha um outdoor um que dizia assim: Minas são muitas, conheço todas. Isso eu era pequenininho. Mas hoje eu que gostaria de ver ali na Divisa Alegre, o portal de entrada de Minas Gerais pela BR-116, Minas, aqui começa o progresso, Vale do Lídio. Então, agradeço a todos, igual diz o meu querido e amigo prefeito Ademir, não se faz uma Minas Gerais, não se faz um vale, não se faz uma Câmara de Vereadores sozinho. Agradeço a todos os vereadores aqui presentes que não mediram esforços, aqueles que não estão também, acredito que gostaria de estar, mas por motivos particulares não puderam. E agradeço e peço a Deus que essa reunião seja o primeiro passo de muitos para que nós conseguimos realmente implantar o master plan, o centro industrial em nossa querida cidade, não só nela, mas para que Todas as cidades das regiões venham compartilhar, viu, prefeita? Eu sei que vocês estão ali perto de Rubelita, de Salinas, né Coronel Murta. Então, que todas venham participar desse progresso. Então, muito obrigado a todos por essa oportunidade, por Divisa Alegre e pelo Vale. Muito obrigado. Muito obrigado, vereador Cristiano. Vou passar aqui agora então, para a nossa. Prefeita Maria Gomes, prefeita de município de José Gonçalves de Minas. Bom dia a todos. Eu agradeço. Obrigada. Bom dia. Na pessoa do, do deputado professor Wendel, eu cumprimento a todos da mesa. Agradeço ao nosso deputado Roberto Andrade pela oportunidade, por nos dar essa oportunidade de falar um pouquinho. É José Gonçalves de Minas, cidade muito pequenininha lá do Vale, e, e que está com muita esperança, assim como todos do Vale de Quitaonha, nessa nova oportunidade que nós tivemos agora, né, com o lítio, que não é da agora, como o vereador disse. Mas está sendo é, levada para o mundo nesse momento né, de, de grande expectativa para todos no desenvolvimento econômico do nosso Estado. E nós, lá do Vale, que o tempo inteiro fomos é, ditos por alguns que éramos o Vale da Miséria. Graças a Deus, hoje temos oportunidade. Mas eu vim aqui dizer para vocês: José Gonçalves ainda não está no polo né, do, do Lítio, mas fazemos parte do Vale Jequitinhonha. Então eu quero aproveitar essa oportunidade, o pessoal da CDL, da empresa, os deputados, o nosso deputado Roberto Andrade, que quando falo Vale do Lítio, o vereador, eu me preocupo porque nem todos do Vale vai, talvez vai ter o lítio, mas que não deixe os outros municípios, né, sem oportunidades também. Eu sei que nós, graças a Deus, a gente agradece muito porque nós já temos pessoas nossas empregadas lá. Com emprego, graças a Deus, mas nós precisamos de, de que todos os municípios sejam olhados nesse momento. Então, estamos lá com muita expectativa, é, precisando do município, a gente está lá à disposição do que for necessário, mas a nossa esperança é que o nosso vale, nesse Momento, nesse governo, graças a Deus, foi visto. Então, quero aqui agradecer especialmente ao nosso governador Zema, a todos vocês, deputados, a todos da CDL, a, a empresa, por estar criando em nós novas oportunidades e esperança para o nosso vale, que realmente necessita de um distrito industrial. De um, do porte que eu acredito que vai ser, né, vereador? E que esperamos outras oportunidades em nosso munic nossos municípios, para que dê oportunidade ao nosso povo, que não migre tanto para o interior de São Paulo, para o sul de Minas, na busca de emprego e renda. Muito obrigada pela oportunidade e bom trabalho a todos nós. Muito obrigado, prefeita Maria Gomes. Vou passar agora a palavra para o grande amigo. Entrou se trouxe inicialmente essa demanda, é um grande companheiro e sempre está lutando pelo vale e pelo desenvolvimento econômico. Então, agora, Waldenberg Alves Moreira. Bom dia a todos, senhor presidente da comissão, deputado Wendel Mesquita, quem muito me honra com sua amizade, né, a quem cumprimento os demais integrantes da mesa, assistência aqui presente e o público de casa. Essa iniciativa que, de fazer essa audiência pública aqui hoje é talvez um marco histórico, mais um marco histórico no nosso Estado, em que uma região hoje conhecida mundialmente como região do lítio mudou um pouco a sua visão de ser uma região onde que dependia de políticas assistencialistas para uma visão empreendedora. Então, nós estamos discutindo aqui hoje desenvolvimento econômico para a região do Lítio. Não é o Vale do Lítio, que criaram um Vale do Lítio com 14 cidades, onde está efetivamente explorando, mas a região toda tem lítio. Eu tenho as informações, inclusive, da Companhia Brasileira de Lítio, que tem uma imensa área a ser explorada ainda, mas a mineração ela é um recurso finito. E o que vai ficar depois desse minério? Algumas cidades do estado já nos dizem né, o que pode acontecer quando se tem em vista apenas é, a exploração de um material finito, para umas demandas humanas que são infinitas e uma sociedade que está em completa transformação. Então, o que nós estamos discutindo aqui hoje, deputado, é justamente a diversificação da matriz econômica do estado de Minas Gerais como atrair investimentos, como aproveitar esse momento em que tão, que nós estamos sendo expostos para o mundo, em que estamos sendo apresentados para todo o, o planeta Terra, né? Recentemente o seu subsecretário estava na China, ele vai falar sobre isso. Então, ou seja, do outro lado do mundo está trazendo é, essa visibilidade para a gente e como que nós, enquanto gestores locais, né, enquanto prefeito, vereadores de cada município, vai ter condições de fazer para absorver essa oportunidade que está acontecendo. Eu acho que essa é o ponto mais importante. Divisa Alegre, em especial, um município que tem 118 quilômetros quadrados, um dos menores em extensão territorial do Estado, mas que há mais de 30 anos conseguiu atrair uma grande empresa, que é a Companhia Brasileira de Lítio. Do lado nós temos a Grafite, que já tem também muito tempo que explora grafite naquela região e que traz o seu desenvolvimento, então verificar, olhar para nós e entender a nossa realidade, a nossa potencialidade, aquilo que precisa melhorar. Como disse o prefeito Ademir aqui na criação de um distrito industrial, onde que a gente tenha condições de atrair investimento, né, organizando ali a governança pública hoje o governo do Estado é um grande parceiro nisso, principalmente fortalecendo aí a questão da, do, dos arranjos produtivos local, destravando o Estado por meio da liberdade econômica que é dirigida pelo subsecretário Mello. Enfim, essas oportunidades que estão sendo criadas, né, que aí não estão sendo achadas, estão sendo criadas, e transformadas, é, transformando a realidade nossa, é o que a gente está debatendo aqui. Tem demandas específicas para a nossa região? Temos, mas nós temos que primeiro nos organizar, criar nossa governança pública, estimular a criação de uma governança privada, né, junto com o SEBRAE, a CDL, né, o, o, a JUSENG, né, outros órgãos que possam a, a ajudar nessa organização e a gente ficar pronto, porque nós temos hoje em Minas 853 municípios. Né, e boa parte desses municípios é, não está conseguindo absorver todos os investimentos que está andando no Estado. Né? Vamos colocar dessa forma: o governador do Estado sempre está apresentando números e mais números de investimentos no, no, no nosso Estado, né? seja da questão da energia solar e o sol no Jequitinhonha, ele é bem farto, né? todos nós conhecemos bem, lá diz que é um sol para cada um. É, a oportunidade do lítio, do grafite e. Essa, essa mudança que o planeta Terra vem é, adquirindo aqui com a renovação da, da matriz energética, né, buscando novas tecnologias, então, nós temos que estar preparado para isso. E é por isso, deputado Wendel, que a gente está aqui hoje é, conversando e debatendo a região. E também, eu gostaria aqui de pontuar a, na fala do prefeito Ademir, que ele citou o vice-governador quando esteve lá em Araçuaí, falando sobre os gestores atuais. Isso aí é importante. E eu queria acrescentar também que nós estamos tendo uma safra de deputados estaduais e federais né, que estão fazendo o diferencial. Eu sou testemunha, só para dar um exemplo, de um deputado estadual que em suas férias estava percorrendo o Vale do Jequitinhonha, indo em loco, olhando cidade por cidade, verificando as demandas. E eu acompanhei ele em alguma dessas. Dessas reuniões, não é deputado que não deixa eu mentir que é o senhor mesmo. <laughs> então, assim, esse trabalho que está sendo feito pelos novos gestores que estão atuando agora com essa visão, né, em parceria com a Assembleia, em parceria com a Câmara dos Deputados, esse olhar com o governo do Estado e os prefeitos e vereadores, nós temos condições de fazer a diferença. Então, precisamos nos organizar e, para isso, é que a gente precisa de debates como esse e colocar a nossa região em voga e buscar recursos e saber realmente o nosso direcionamento que a gente tem um, um longo caminho a percorrer até o pleno desenvolvimento muito obrigado muito obrigado Valdenberg interessante realmente Valdemberg, no primeiro mandato todo mês de janeiro que é o recesso eu não não falhei nenhum de estar percorrendo lá no Vale do Jequitinhonha um período que a gente tem de não estar no plenário e a gente tem um tempo maior de conviver né, com essa região que é maravilhosa e que eu tenho um carinho enorme. E no mês de junho a gente vai estar lá em Divisa Alegre agora, né, no final de junho. Vamos visitar vocês lá, o prefeito, a Câmara Municipal, passamos lá também na prefeita, né? Vê se, a gente... Vê se o Roberto vai também, que a gente já faz essa visita juntos, né, prefeito? Então pode nos aguardar lá que em junho a gente vai lá visitar e retribuir a vinda de vocês aqui. Quero aqui agora passar, então, para os nossos representantes da Companhia Brasileira de Lítio. Chamo aqui para a sua fala, primeiro, o senhor Lindolfo, que é diretor de Relações Institucionais. Bom dia a todos. Meus cumprimentos ao deputado Wendel Mesquita, que preside essa, essa sessão, ao secretário-tenente Melo, que ocupa uma, um espaço hoje no Estado que foi ocupado pela minha esposa, no governo Anastasia, Mônica é, Neves Cordeiro, que também foi presidente do índio hoje o, o, Minas, o Invest Minas. Né? O prefeito Ademir Alves, o vereador Jonas Almeida, o Antônio Marco, meu colega, da, da, da Companhia Brasileira de Lítio, o Waldenberg Alves Moreira, dizem que, o, na, na área de cerimonial, eu aprendi isso por aí. Porque sempre se deve reservar à direita para uma pessoa de grande valor. Nos poucos minutos que eu tive aqui com Waldenberg, eu aprendi que ele é uma pessoa de valor, particularmente para esse projeto, porque ele conhece o assunto. Viu? Bom, então, nós vamos começar com um pequeno filme, muito recente, que traz este momento, é, exato momento, que ele, ele foi filmado recentemente, da Companhia Brasileira de Lítio. Vamos lá. Transformação: Ação ou efeito de transformar-se. Alteração de um estado em outro. Mudança que ocorre em algo ou em alguém. A Companhia Brasileira de Lítio está em constante transformação. Transforma mineral em compostos de lítio que geram. Energia para alimentar baterias. Remédios que melhoram a qualidade de vida. Cerâmicas que embelezam o mundo. E em um futuro próximo, energia nuclear. Transforma a pedra bruta em riqueza e em desenvolvimento. Transforma as vidas de empregados e das comunidades onde atua. Somos uma empresa de capital 100% brasileiro, localizada no Vale do Jequitinhonha, em Minas Gerais. Nos destacamos como um dos poucos empreendimentos no mundo que domina o processo de produção integrada dos compostos de lítio. E fornecemos matéria-prima com alto grau de pureza para diversas aplicações. Do lítio podem ser extraídos componentes essenciais para a mobilidade elétrica. Para o setor farmacêutico, para a cerâmica e metalurgia, para a indústria do vidro, para a lubrificação de veículos e equipamentos e para a energia nuclear. E com a nossa tecnologia, transformamos a economia, o mercado e a sociedade. A transformação está no nosso DNA e é o que nos move para o futuro. Por isso, o nosso foco é fortalecer as relações humanas e suprir as necessidades relevantes de hoje, assegurando um amanhã sustentável. Atendemos aos requisitos dos principais órgãos ambientais e adotamos práticas sustentáveis no processo de produção, como a redução e o aproveitamento de resíduos, o controle de emissões gasosas, líquidas e de particulados. O uso otimizado dos recursos naturais, o tratamento de efluentes e também muito importante, não operamos com barragens. O nosso maior compromisso é garantir a segurança durante todas as operações na mineração e na planta química. Por isso, empregamos tecnologias que tornam os processos mais seguros, como os equipamentos de lavra com controle remoto e o sistema de monitoramento microsísmico. Estabelecemos protocolos, priorizamos o treinamento das equipes e adotamos o uso de EPIs. Cientes de nossa responsabilidade social, investimos em projetos de melhoria da qualidade de vida das comunidades onde atuamos. E em iniciativas ambientais, como o Viveiro de Mudas. E na conscientização de nossos profissionais e das comunidades. Para assegurar nossa jornada de transformação, investimos em inovação e tecnologia e apoiamos instituições de ensino e de pesquisa. A ética e a integridade são valores fundamentais em todas as nossas relações. Agimos com transparência, competência, eficiência e competitividade. Nossas pessoas são a energia que torna a CBL uma empresa cada vez mais humana, sustentável e que faz a diferença para a sociedade. Essa convicção é o diferencial que nos impulsiona a continuar seguindo nosso propósito de dominar os recursos de lítio, criar tecnologia e garantir a cadeia completa do lítio no Brasil. Assim, em constante transformação, Seguimos confiantes em direção ao futuro. Muito obrigado. As palmas são para vocês mesmos. Porque vocês nos acolheram, né? Eu vou falar, conversar um pouquinho com vocês a respeito da CBL, Companhia Brasileira de Lítio. E também, muito importante, a respeito da figura do distrito industrial. É, Para falar sobre CBL, eu preciso pedir licença a Ademir Alves. Não só por ele ser prefeito da cidade, mas por ter sido colaborador da CBL, assim como foi o Manuel de Souza. Não é? Por que isso? Porque quem conhece a empresa são os seus colaboradores. De preferência, lá de baixo. Assim como quem vai almoçar na sua casa ou jantar, precisa conhecer quem é a cozinheira, ela que conhece a casa. Né? Aqueles que estão lá embaixo, que conhecem a alma da empresa. Então, prefeito Ademir, com sua licença, eu vou falar um pouquinho sobre a CBL. Falar sobre a CBL, eu vou criar com imagem, que eu gosto muito de imagem. Há é um ano, mais ou menos, não há um ano, foi em torno de um setembro, outubro, houve um grande, o primeiro encontro nacional do lítio lá em Araçuaí. Estavam lá os representantes do governo, estavam lá os representantes, todos, na época da, do lítio, estavam chegando, e todos dizendo seus planos para a região. É, naquele um dado momento daquele, daquele evento, 12 homens se levantaram e pediram a palavra, e disseram que estavam ali, para dizer que estavam completando 32 anos de companhia brasileira de lítio. Estavam falando para é, empresários, CEOs, que estavam chegando ali ao Brasil e a Minas Gerais naquele momento. 32 anos. Eu estou há 25 anos. De modo que, quando eu assumi, eu deixei o Banco de Desenvolvimento em de Minas Gerais, onde eu dirigi a marketing. Para se tornar diretor de comunicação da Fiat Automóveis SA em 1976. O slogan da, da, da Volkswagen, que era. Nós íamos enfrentar a empresa que fabricava o Fusquinha, imagina vocês que pretensão. Né? É, eu descobri que o slogan da Volkswagen era: a marca que conhece o nosso chão. Eu esfriei, pensei assim: estou perdido porque quê? Imagino uma fábrica que estava no Brasil há cerca de, na época, 40 anos, por aí, que tinha o um slogan de a marca é que conhece o nosso chão. Eu acho fundamental, quando alguém vai falar alguma coisa, que ele tenha credibilidade, que conheça o chão onde está pisando. Eu conheço esse chão. Eu fui até dois anos, três anos atrás, presidente da Associação Comercial de Minas. Depois de 25 anos como vice-presidente... Como vice Antes disso, eu passei 15 anos na, na Fiat Automóveis S.A., onde eu fui contratado para ser o co-responsável pelo lançamento da imagem Fiat na terra do Fusquinha. Corajoso. E deu certo. Está aí hoje a Fiat, a, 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 hoje como a maior empresa do mercado brasileiro de automóveis da, e da América do Sul, e uma das fábricas mais modernas do mundo. Não é? E, antes disso, para completar essa história da marca que conhece o nosso chão, eu fui jornalista. Jornalista a gente é sempre, segundo o Assis Soutobrian dizia. Eu fui repórter de economia no momento em que o Brasil vivia, é, o Brasil grande, é, o milagre do Delfim Neto, quando o Brasil cresceu 12,5%. E Minas Gerais, o produto industrial, não o produto interno bruto, o produto industrial de Minas Gerais cresceu em 1976 a 16,5 por cento. É? Eu vou, eu tinha vontade de continuar daqui, mas eu vou voltar um pouquinho sobre a história da, se vocês me permitem, que é importante conhecer a história, a história da da Companhia Brasileira de Lítio, que hoje está fazendo 33, 34 anos. É, falar sobre a Companhia Brasileira de Lítio é falar sobre o um nome do fundador, né? é, que, como pessoa física, investiu seus recursos é, para criar a Companhia Brasileira de Lítio, Salustiano Costa Lima da Silva. Um herói, o homem que confiou na região, ele confiou no lítio, ninguém sabia o que era lítio aqui, por aqui em Minas e nem no Brasil confiou na região, juntamente com seu sócio, que é o Agnaldo Couto. Ambos hoje continuam controladores da empresa. O Salustiano, com cerca de 85 anos, o Agnaldo mais jovem, mais firmes é, na alta direção da empresa. E o que é que eu fui fazer lá? É, o Salustiano Costa Lima me, me deu um telefonema, não o conhecia, Dizendo que, tinha sido, que, eu tinha, que eu tinha sido indicado para ele em São Paulo, é, onde hoje está o escritório central da empresa, para poder apoiá-lo, de modo que ele pudesse cuidar da gestão da empresa. E ele me disse: eu não tenho como cuidar da gestão da empresa, porque eu passo o tempo todo enfrentando ações judiciais de é, empresas que são compradoras da, da CBL. E que querem importar lítio dos países dos quais elas são originárias. Eram grandes multinacionais que eram eram é, clientes da CBL na fábrica para consumir um dos produtos da CBL. Eu, muitos de vocês sabem aqui sobre esses produtos, que, no caso, era uma graxa especial para aviões. E também, é, particularmente, para cerâmicas, né? Então ele, tinha, ele passava o tempo enfrentando ações judiciais porque eles queriam importar o lítio. Se importasse o lítio, não haveria como desenvolvesse é a questão da tecnologia, não haveria como desenvolver tecnologia do lítio no Brasil. E para desenvolver a tecnologia é preciso tempo e dinheiro. Não é? Ele tinha o dinheiro dele, tinha tempo, ele tinha ainda na época uns 60 anos tinha tempo e queria fazer aquilo, então não havia jeito, porque as empresas que estavam se movimentando contra a CBL, querendo a importação de lítio e também queria exportar, essas empresas eram muito poderosas, não tinha como ele se dedicar inteiramente aquilo porque tinha que enfrentar a sobrevivência por exemplo, sobrevivência com relação a um duopólio, não era um monopólio, duopólio dos Estados Unidos, de empresas, que foram visitá-lo no escritório dele em São Paulo, e um deles disse palavras que eu nunca mais esqueci, quando ele conversou comigo pela primeira vez: Disseram assim, meu senhor, ou o senhor nos vende essa sua empresa, ou nós vamos passar por cima de vocês. Falava de representante de um duopólio dos Estados Unidos. Olha o que é o lítio no mundo. Isso foi em 1992, mais ou menos. E assim, nós fomos tentar um lugar no espaço para essa empresa. O que, é que nós vamos fazer? Nós procuramos o Estado brasileiro. Nós achamos que a única forma que tinha que fazer é a forma que hoje, quem está acompanhando de perto isso aqui sabe que é os subsídios que os países industriais industrializados dão para o lítio. Não é só a China, é a Europa, os Estados Unidos. Os então, Estados Unidos têm uma coisa chamada estoque estratégico do lítio, eles compram, o governo compra. Não é? Porque é também uma, uma questão de segurança nacional, por causa da energia atômica, que, se vocês não sabem, aqui também, é, em Araçuaí, e especialmente em Divisa Alegre, se cuida do desenvolvimento do lítio, é, no modelo do lítio, tipo de lítio, para a energia atômica nuclear, e que está muito avançado, num grau de 90%, 100% de pureza. 100% de pureza para a energia nuclear, em pesquisa feita com a, um, um, um organismo do governo federal, juntamente com o governo federal. Então, foi o aluno. Eu diria o seguinte, essa empresa que está ao lado de vocês hoje e sempre estará sempre esteve e sempre estará essa empresa tem a história dela é uma empresa de luta não é? então a primeira luta foi essa de procurar o governo federal e apresentar a eles aquilo que vocês estão preparando um projeto não há muito dinheiro no mundo para coisas boas de desenvolvimento econômico e social desde que haja bons projetos não é? Eu estou reparando aqui, por isso que eu gostei muito de ficar aqui ao seu lado, à direita minha, porque o, o Waldenberg está preparado para isso. Eu sei disso. É preciso que haja conhecimento capaz de preparar o um projeto. Nós preparamos um projeto só para quê? Para um decreto. Nós somos, nós somos assim muito corajosos. Um decreto do presidente da República, né? e, na época, se não me engano, ainda não era o Fernando, era o Fernando Henrique. No primeiro governo, Fernando Henrique, preparou-se um decreto criando, não proibindo, mas criando um, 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 um percentual de importação e exportação do lítio, e para mostrar que era uma coisa séria, sob fiscalização da Companhia Nacional de, de Energia Nuclear, que nem. Não é? Isso, depois, passou o prazo desse decreto, nós lutamos por um segundo, com o Lula 1 depois por um terceiro com o Lula e, finalmente, com o Bolsonaro, que é uma figura muito peculiar. Quatro meses depois de ter assinado o decreto, ele assinou outra revogando o decreto. O que nós vimos até de bons olhos, porque, nesse momento, já nós já tínhamos desenvolvido a tecnologia e que somos sempre favoráveis, nós somos empresários, a economia de mercado, liberdade de mercado. Só que antes precisou, naquele momento não, não precisava disso. Então, nós somos favoráveis até. Mas para vocês verem o esforço que foi feito para que Divisa Alegre, Araçaí, e ITIG tivesse essa empresa funcionando, e Minas tenha hoje o que é chamado, até em inglês, né, de, de Vale do Lítio. Então essa, essa é a história, e hoje a CBL é respeitada no mundo todo. E eu vou falar dois minutos aqui agora sobre a CBL e Divisa Alegre. A companhia, de, é, é, do, a CBL, ela tem a única fábrica, a única refinaria é, para elevar o grau de pureza do lítio no mundo fora da China. O prefeito sabe disso, o, esse colaborador. É a única fora da China. O que, que isso permite? Permite o lítio de pureza... 99% para a energia nuclear precisa ser 100%. 99% para carbonato e hidrato de lítio. Essa, essa é a pureza exigida. Então, a CBL tem isso exatamente onde vocês estão. É o primeiro cartão postal para uma companhia de distrito industrial. Primeiro cartão postal. E é isso que nós estamos oferecendo aqui hoje. É, nós vamos continuar aqui então é, tem tem essa história de, de, de da de, dessa refinaria lá hoje a companhia brasileira de lítio oferece para a prefeitura o prefeito pode me questionar nos últimos cinco anos 350 milhões de impostos foram dados para a sua itinga e, e 30% estão é, em divisa alegre e são cerca de 260 colaboradores diretos. Você pode multiplicar por três ou quatro para você ter os colaboradores indiretos proporcionados pela Companhia Brasileira de Lítio. Então, é, deve ser um orgulho para a cidade, deve ser um orgulho para Minas e para o Brasil, porque tudo aquilo que é derivado de luta tem que ser reconhecido como valor. De modo que isso aí é uma coisa. Vocês podem se orgulhar. Bom, agora algumas palavrinhas sobre a, a, o projeto que vocês estão defendendo de um de um plano de diretor. Que eu fico aqui pensando comigo, né? se é a causa ou se é efeito. Né? Acho que reúne, não é, secretário? as duas coisas. É, essa história de, de, de você ter ali um plano diretor, em, que está em formulação, e eu estou percebendo que de uma maneira muito séria e, e muito inteligente, muito eficiente, para e também a, a, a busca de uma companhia de distritos industriais. Eu acredito nesse projeto. Eu acredito porque, dentro daquela linha que eu preservo de conhecer o nosso chão, eu vivi isso na Fiat Automóveis S.A., o Estado de Minas Gerais não estava brincando quando, nos governos Israel Pinheiro e Rondon Pacheco, culminando no, no governo do Aureliano Chaves, é, não estava brincando quando se propôs a, a criar os seus órgãos de fomento ao desenvolvimento. Começou no governo Magalhães Pinto com o Banco de Desenvolvimento de Minas Gerais, criado por Paulo Camilo de Oliveira Pena, e seguiu-se com a criação da Fundação João Pinheiro, da Companhia de Institutos Industriais, do Centro Tecnológico de Minas Gerais e da Companhia de Investimentos do, do Estado de Minas Gerais. Eram os chamados órgãos de fomento é, do INDI, Instituto de Desenvolvimento Industrial, hoje, Investe Minas. É, esses órgãos aí que se uniram e, Cuidaram de, de um desenvolvimento sustentável para Minas Gerais, a partir do, do final do governo Israel Pinheiro, é, 1968, 1969. Daí em frente, é, firmes nessa, nessa caminhada de sustentação da economia, que gerou aquilo que eu falei com vocês: de um, de um produto industrial mineiro, em 1975. De 16,5%. O milagre brasileiro foi um PIB de 12,5%. Naquele momento, o PIB de Minas também era 12,5%, 13%. E 75 já o governo do Aureliano Chaves. E a história do Distrito Industrial é, ficou como? Pesou quanto nisso? Meus amigos, pesou para a Fiat receber 2 milhões 243 mil metros quadrados no município de Betim. O Estado não estava brincando. 2 milhões e 243 mil metros quadrados, que hoje deve ter se expandido. No, ah, eu deixei a FIAT já há alguns anos, não sei mais. Então, é, ou a FIAT, ela própria, foi beneficiada com isso, mas foi beneficiada com incentivos de imposto para exportação, incentivos de impostos estaduais e federais não é? e. E uma luta incrível na Assembleia Legislativa de Minas Gerais para que fosse aceito o Estado participar com 44% no um empreendimento privado. É uma novidade, mas desenvolvimento é feito com novidades, não é com o um paradeiro, muito menos com um atraso, com a coragem. Né, de, a coragem de Israel Pinheiro, a coragem de Rondon Pacheco e, e no final, de, de Aureliano Chaves. E Osanã Coelho, que o sucedeu quando ele foi para vice-presidente da República. De modo que, eu digo a vocês, a história da CBL é uma história de luta e de coragem, e a história dos distritos industriais em Minas Gerais foi uma história vitoriosa de coragem. E eu conto a vocês por quê. Foi criado é, em torno de 1972, que foi o ano que a Fiat foi criada. Foi criado o Distrito Industrial Paulo Camilo de Oliveira, Pena, em homenagem àquele que criou o Banco de Desenvolvimento. Esse Distrito Industrial, vocês creiam, em três anos ele hospedou empresas que superaram o investimento da famosa cidade industrial de Belo Horizonte. A cidade industrial Juventino Dias foi superado no seu investimento, número de, de, de pessoas que trabalhavam lá, e etc., em apenas três anos. Vieram 600 empresas na esteira da criação da Fiat Automóvel. 600 empresas vieram. Entre 72 e sua inauguração, em 9 de julho de 1976. Não é? É, um, é uma epopeia, um efeméride, isso que houve com Minas Gerais. Pode haver de novo, pode. Distrito Industrial teve importância, eu digo para você, teve. O Estado criou uma entidade paraestatal chamada Companhia de Distritos Industriais. Eles, eles, isso foi uma grande contribuição para que Minas se tornasse o que tornou, que a, de, de, o, do, no diagnóstico da economia mineira feita naquela época pelo Banco do de Desenvolvimento, apurou que Minas Gerais, 85% era de um Estado agropecuário. E hoje, hoje, vocês veem que é o oposto disso. E, e a agropecuária vai muito bem, obrigado, com o agronegócio em Minas Gerais. De modo que é uma história de luta, e eu dou parabéns a vocês por vocês acreditarem nessa luta, a ponto de partirem também para a luta uma luta bem-fazeja, a luta do desenvolvimento. E a CBL, o que ela tem a dizer para vocês é o seguinte, dizem que ela é pioneira, dizem que ela foi mestra, e eu me lembro de quem escreveu o Grande Sertão Veredas, que é o grande sertão do Vale de Jequitinhonha, Guimarães Rosa, ele disse o seguinte, mestre é aquele que aprendeu. A CBL considera ser aquela que está aprendendo. Muito obrigado. Muito obrigado, Lindolfo. Uma aula belíssima aqui para todos nós, né? de conhecimento da história. Estou aprendendo. Parabéns, viu, Lindolfo? Acompanhamos também seu trabalho à frente da CM. Tínhamos lá a Cristina Fabel, uma grande amiga, estava lá presidindo o Conselho da Mulher. O Fernando também estava Fernando. Assim. É, Era turma. Claro. Muito bem, muito obrigado, viu, Lindolfo? Obrigado. Quero passar então agora para o Antônio Marco dos Santos e é diretor é, está na companhia também brasileira de lítio vai fazer então sua fala bom depois da fala do Lindolfo acho que tem muito a falar deu uma aula aqui depois da minha fala ele vai aprimorar mas eu queria primeiro bom dia a todas as autoridades aqui é obrigado pelo convite eu queria pegar minha fala em dois pontos eu estava até comentando um pouquinho mais cedo com o Rodrigo, a importância de um distrito industrial. Eu sou de Minas também, como ele. Eu sou de Varginha. Estava falando com ele alguns anos atrás. Varginha estava muito focada apenas no café e houve esse movimento, né, de de, de criar um distrito industrial. E na época foi uma indústria para lá que eu também trabalhei nela e como aquela indústria acabou puxando e puxando e puxando a economia. É, aumentando emprego, renda para a região, aumentando as universidades, melhorando o hospital, ou seja, como a economia de um, de um capital acaba distribuindo renda e trazendo é, muita coisa boa para toda a população. Né? Então, isso é muito importante. Né? E a minha outra fala: eu sou da área de comércio exterior da CBL e geralmente eu que recebo os estrangeiros né, na, nas visitas e como eles ficam impressionados com a companhia, com a cidade e principalmente com as pessoas, né, com os nossos funcionários, mas que são as pessoas da região, são as pessoas do vale, né? Eles ficam muito impressionados, né? E reforçando o que o Lindolfo falou, nós somos a Divisa Alegre é a única cidade fora da China que faz carbonato, que converte o minério, né? Ou seja, isso é muito gratificante para a cidade. E todo mundo reconhece muito isso. E nas conversas que a gente tem com os estrangeiros, chineses, americanos, europeus, japoneses, eles reconhecem muito o produto que é feito lá. É um produto de altíssima qualidade e nós estamos extremamente equivalentes ao, ao produto chinês. Ou seja, a capacidade da cidade. Porque a empresa está lá, os maquinários estão lá. Mas quem faz os produtos são as pessoas. né? Então, isso é uma, é uma questão de muito orgulho para a cidade. Né? Que o produto que é feito em divisa alegre, que chega em todos os cantos do mundo, é de altíssima qualidade, é reconhecido pelos grandes grupos do mundo. Então, eu acho que é um, um grande frato de orgulho. E essa questão do distrito é de altíssima importância para todos. Obrigado. Muito obrigado. Vamos também abrir aí para alguém que queira fazer uso da palavra. Três minutos, está aqui ins inscrito. O, I o, o Oliveira Costa. Ian, é Ian? É Ian é ou Ian? Ian, Ian Oliveira Costa. Tem microfone aqui à direita, Ian, ela vai. É, bom dia a todos. Para nós né, da cidade de Visalegre, é de suma importância, mas antes de tudo, na minha fala, gostaria de parabenizar a todos os presentes, o senhor Lindolfo, a presença também do nosso deputado aqui, o professor Wendel, dos nossos nobres vereadores, e levar a conhecimento da população de Alegre a importância dessa reunião, dessa audiência pública. Porque debater políticas públicas e pensar no desenvolvimento é o nosso papel como gestores, como foi bem, muito bem dito aqui pelo nosso amigo Tenente Melo. E pensar no desenvolvimento do município. Precisamos pensar em políticas públicas, mas principalmente também no aumento da economia do nosso município, na geração de emprego e renda, com a criação do distrito industrial. E essa ajuda do governo de Minas, em parceria com a empresa CBL, na qual sabemos a importância. Né, e a credibilidade que tem no mercado municipal, que vai nos ajudar a trazer mais investimentos, emprego e renda para nossa população, não somente para a cidade de alegre mas também precisamos pensar nos municípios circunvizinhos. A CBL, por exemplo, só no município de Visalegre são mais de 240 funcionários, se não me engano, que tem uma representatividade da CBL com funcionalismo de diversos municípios circunvizinhos. Então eu parabenizo pela iniciativa, como foi muito, muito bem dito pelo, pelo nosso querido amigo Lindolfo, representante aqui da CBL neste momento. É, unir forças e ir à luta, dar o primeiro passo e fazer do Vale do Jequitinhonha, como diz o deputado estadual Carlos Henrique: vale que vale. Vale que vale. Deixar aquela velha metodologia de que somos o vale da pobreza, quando, na verdade, somos o vale da riqueza, da nossa diversidade, dos produtos produzidos, da excelência dos nossos trabalhadores e, principalmente, da excelência dos nossos moradores. Então, encerro aqui a minha fala, parabenizando a todos e, lógico, né, precisamos pensar, sim, no crescimento econômico, social e o desenvolvimento dos nossos municípios ali do Vale do Jequitinhonha. Muito obrigado a todos. Obrigado, Ian. Nós estamos tendo aqui várias participações é, na transmissão aqui ao vivo da Assembleia. Não vamos trazer todas por causa do tempo, mas pegamos aqui uma importante, que é do participante Tiago Henrique. Ele pergunta aqui para o prefeito de Divisa Alegre em que pé está esse projeto do distrito industrial. E existe um valor estimado para o projeto sair do papel? vamos passar aqui para o nosso prefeito para que ele possa trazer aí esclarecimento aqui do Tiago Henrique que está nos acompanhando é, é. se já em que como é que está o projeto do distrito industrial se ele já está pronto e qual que seria o valor estimado para esse projeto ser implementado né? segundo ele aqui é sair do papel o projeto está em andamento né como nós temos até uma apresentação aqui. Em valores reais, ainda não sabemos, mas é um projeto que custará aí mais de 3 milhões. Não é, doutor? Que a gente estivemos em Brasília justamente buscando esse apoio, mas é um projeto que custará mais de 3 milhões de reais. Ótimo, muito obrigado, prefeito Ademir. E ele ainda faz uma pergunta para o nosso subsecretário aqui, o Rodrigo Melo. É... Bom dia, secretário. Você diz que o lítio é apenas o primeiro vagão do desenvolvimento do Jequitinhonha e que a região é rica em outros minerais. O Estado enxerga quais outras oportunidades para a região? Obrigado, Thiago, pela pergunta, pela oportunidade. Não só outros minerais, mas se a gente se limitar a falar de minerais, a gente pode falar que a grafite, o próprio Dr. Waldenberg já comentou a exploração de grafite ali na na planta em Divisópolis, fronteira com o Pedra Azul também tem outra planta em Divisa Alegre também Salta Divisa é, temos também projetos é, em andamento de, de extração de minério de ferro na verdade uma das maiores minas de ferro está na região também ainda não está em extração mas é, porque é um, um projeto muito é, impactante é, mas a gente pode citar também aqui a geração de energia solar né é, o silício, não mineral que a gente pode falar de várias aquela terra é muito rica mas vamos abrir aqui as o que a gente enxerga além do, da mineração a, a região do norte nordeste de Minas é, é a que tem a melhor não só a incidência do sol mas a que consegue converter o sol em energia então as plantas solares que lá têm se implantado tem que se instalado são simplesmente impressionantes. Pela capacidade, pelo rendimento delas. E aí a gente pode falar aqui de, de riquezas diversas. Se a gente falar dos produtos é, do, do Cerrado, que está ali na região e depois sobe também, que são produtos típicos da região. Se a gente falar do artesanato Jequitinhoni, aí são três audiências públicas para isso. Então, as riquezas daquela região são, são inúmeras, é, elas só ainda não são exploradas né, do, do, da forma como deveria. Mas a riqueza de lá é muito grande. E aqui eu aproveito o gancho, peço permissão ao presidente, o gancho da pergunta feita pelo Tiago, para falar exatamente aqui, comentar a fala da prefeita é, é, Maria Gomes, quando ela cita: né, a minha cidade talvez não, esteja, não tenha extração de lítio, é, porém ela vai ser impactada de qualquer forma. A minha cidade é de pequeno porte. E a cidade de pequeno porte tem um valor hoje que é, é dado no mercado de trabalho que é gigante, que é em relação à qualidade de vida. Então, se eu pequena cidade me dou conta do que eu tenho de valor, eu consigo competir hoje no mercado de trabalho para atração de mão de obras é, especializadas que as cidades grandes estão perdendo porque as pessoas não suportam mais morar em grandes centros. Então, se a gente aprende a dar valor àquilo que a gente tem nas pequenas cidades, da qualidade de vida que a gente consegue oferecer e eu estou falando isso pelo testemunho de quem tem rodado esse Estado. A gente não para de rodar o Estado e a gente percebe o quanto as cidades pequenas estão sendo observadas por grandes investimentos. E se tem lítio ou não tem lítio na sua cidade, isso na verdade é o que menos importa, porque o impacto ele vai abranger toda a região. Quando a gente fala aqui do, do, da lei que existe, está em vigor, que prevê acho que 13 ou 14 municípios como o vale do lítio por força de lei e essa lei já está sendo é, trabalhada e revisada para ampliação para 48 municípios, inclusive de Visa Alegre, sendo incluída nela, mas não se limitem a esses 48, muito menos aos 14, porque o impacto ele é muito maior que isso. E eu provo a região de Paço, lá no sul de Minas, Passo é uma cidade que recebeu um grande investimento que é a fábrica da da Heineken, o estado inteiro ficou sabendo. Quando a Heineken resolveu se instalar em Passos. Só que não foi só Passos que sentiu a chegada da Heineken. Foi toda a micro-região ali, que envolve 14 ou 15 cidades. Porque a Heineken, em razão de ser um investimento muito grande, demandou coisas e, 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 e mão de obra e serviços das cidades do entorno, que tiveram que entrar na onda também e acompanhar o ritmo. Essa mesma lógica vai ser usada, e já está sendo usada, na região do, do, do Vale de Quitinhonha. Mesmo que a sociedade não tenha lítio no subsolo, mesmo que ela não tenha lítio para ser retirado, você pode ter certeza que ela também vai ser impactada. Seja em razão de demanda de mão de obra, seja em razão da de demanda de serviço. E quem que vai levar a melhor? Quem tiver a melhor preparado. Por isso a gente fica feliz de ver as iniciativas aqui na fala do prefeito Ademir. O prefeito, me permita aqui, mas eu vou lhe falar que o prefeito é o nosso Zema do Vale de Quidinhônia. É um cara que veio do setor produtivo. É o cara que veio do setor produtivo, que conhece as dores de um empreendimento, de quem trabalha, de quem gera emprego. E foi, foi, foi para a gestão pública. É esse exemplo que a gente vê no nosso governador todo dia. E eu posso falar como membro da sua equipe. É o cara que está o tempo todo preocupado em facilitar a vida de quem quer trabalhar. De facilitar a vida de quem quer gerar emprego e renda no seu Estado. Então, quando é feliz o homem que tem a sua direita, é um homem de valor. E quando esse homem de valor é um professor? É que a gente fica feliz mesmo. Quando o professor aqui fala né, que o, o Ademir esteve na CBL, e isso a gente foi testemunha quando a gente esteve lá na planta, é a pessoa que sabe a dor de quem trabalha, de quem quer montar seu negócio, quem quer ter seu negócio crescendo e se desenvolvendo. Quando esse cara assume uma função pública, a chance de dar certo é muito maior. Porque aí ele tira aquela lógica que é já enraizada na nossa cultura de que a gestão pública está aqui para atrapalhar. Eu estou falando isso como Estado. Né? O nosso serviço é atrapalhar. A não ser que a gente esteja todo dia preocupados e se policiando. Não, eu não estou aqui para isso. Eu não estou aqui para gerar burocracia. Eu não estou aqui para dificultar a vida, muito menos a vida de quem trabalha. meu objetivo tem que ser o contrário disso. E quem é que sente isso? Quem já viveu na pele. O que é trabalhar, o que é empreender, o que é ter o seu próprio negócio, o que é fazer parte de um grande empreendimento, como a CBR, que já é um empreendimento de décadas na região. Então, é essa riqueza, que voltando para a pergunta do Tiago, é essa riqueza que a gente identifica de maneira muito clara no Vale de Quitinhonha, em vários setores. E com o governo do Estado, na, pô, através da Secretaria de Desenvolvimento Econômico, tem monitorado isso de maneira muito presente, muito atuante. E só para encerrar aqui, eu sei que estou me estendendo, ô, presidente, mas é importante que isso se registre. Talvez daqui 20 anos, Rodenberg, daqui 30 anos, nossos filhos, netos, estarão usufruindo daquilo que nós estamos discutindo hoje. Talvez muitos daqui 20, 30 anos nem lembrem do nosso nome, nem saibam que um dia nós estivemos aqui discutindo a importância do Vale do Jequitinhonha, a importância disso ser um projeto estratégico do governo do estado, a presença de prefeitos e vereadores aqui lutando pelo, pelo desenvolvimento das suas cidades, anunciando um distrito industrial, anunciando a sala mineira do, do empreendedor no município que faz total diferença para quem quer abrir seu negócio. Talvez eles nem lembrem da gente, mas é em razão desse trabalho aqui que as próximas gerações sentirão a diferença do que que é de fato Viver numa região rica como o Vale de Quichignon é e que merece e tem que ter todo o nosso apreço, atenção, respeito e trabalho. Muito obrigado, nosso secretário. Vou passar aqui, a gente já está encaminhando para o final da audiência, passar aqui novamente para o Waldenberg, que ele tem aqui uma apresentação, não é, Valdemberg? Perfeito deputado, eu vou pedir por gentileza passar a apresentação do nosso distrito industrial, uma perspectiva de como está sendo feito. É, dá uma pausa aí, por gentileza. Ali é uma visão aérea, né? essa parte escura de, de, de vermelho ali é uma área que a gente tem de 600 mil metros quadrados é, disponíveis para empresas se instalarem. Então, quando houve a pergunta aqui de que, em que fase que está a criação do distrito industrial, é, ela está bem avançada, porque nós já temos uma área imensa. Ao, de amarelo, uma faixa ali, aquilo ali é a BR-116. Né? Nós estamos ali já na divisa com a Bahia. Né? Do, uma parte daquela foto ali já é. A Bahia tem uma, uma, uma linha da fronteira está ali do, do lado, é, dentro do distrito ali, já destaca uma empresa né, de valuation bilionária Que é a, a Companhia Brasileira de Lítio E tem também um, um posto de gasolina que gera inúmeros empregos lá que assim, Uma estrutura muito grande Então, é, nessa perspectiva dá para ver claramente Do lado também temos um, um parque ecológico E a gente vai falar futuramente sobre a questão do mercado de carbono E a gente está preocupado com isso a CBL é uma empresa S.G. que é parceira nesse projeto. Ela nasceu antes do Distrito Industrial, mas a gente aproveitou e dá para visualizar ali. Aí teria que ser uma, uma apresentação que daria para visualizar melhor cada ponto, mas um dos pontos iniciais para começar a ampliar. Essa questão da atividade produtiva, da cadeia do lítio ali, é que a CBL ela tem 200 mil toneladas de matéria-prima. Ah, tem um visualizador aqui? Não, mas aqui está perfeito. Então, é, é, ali tem 200 mil toneladas de silicato de alumínio, que é um material, que é um subproduto da exploração do lítio, que já está armazenado. Para que empresas possam né, fazer parceria com a CBL e utilizar isso na, é, na construção civil, na produção de produtos aí voltados para a é, produção de, de, de materiais de construção. A companhia tem toda a tecnologia é, para explorar também essa, esse subproduto que, que, que ela produz né, com a extração do lítio, mas não é o core da empresa, então ela disponibiliza isso. Né? Uma, uma vez que nós temos aí 600 mil metros quadrados, que nós temos aí né? matéria-prima, que nós temos uma localização privilegiada e estratégica, né? como o prefeito bem é, mencionou em sua fala aí, do lado de aeroporto, de uma grande cidade que é a Vitória da Conquista na Bahia, do lado do porto de Ilhéus, né? que é a, a BR do mar. Então nós estamos próximos da, BR, da maior BR do Brasil, passa ali, que é a 116 via, via Dutra, em São Paulo. Nós estamos do lado da BR-101, que faz ligação pela BR-367. Essa precisando, inclusive, está né, sendo debate aí de, de, por sua questão de infraestrutura. Nós estamos ali perto da FIOL, que é a Ferrovia Oeste-Leste, que foi um dos grandes projetos da gestão anterior né, do, do ministro Tarcísio. Então, assim, nossa localização é estratégica, nós temos uma grande empresa parceira, nós temos grande volume de matéria-prima, nós temos áreas disponíveis para iniciar né, a, a industrialização, enfim. E a, as parcerias que a gente tem com o Banco BDMG, que está disponibilizando linhas de crédito, inclusive para os municípios livres. E de Alegre é um município livre para crescer, aderiu ao programa do governo do Estado. E nós estamos caminhando para se tornar e se igualar a Patos de Minas na abertura de empresas, que né, o, o investidor vem da China, do Oriente Médio, do, da Ásia, e dentro do avião ele já consegue abrir empresa, já chega trabalhando na empresa dele lá na nossa cidade. Então nós estamos nos organizando para isso. E aqui eu gostaria de, antes de passar para o próximo slide, é, só. Falar aqui uma fala que é do governador Romeu Zema que está escrito lá na cidade administrativa. Minas recebe de braços abertos quem trabalha e gera emprego. Aí eu faço a complementação como uma das formas que nós estamos estruturando para receber essas pessoas que quer trabalhar e produzir, quem receber esses investimentos é nos estruturando né, por meio dessa governança pública e também em parceria com a, criando a governança privada. Eu vou pedir por gentileza para o próximo, os próximos slides, e sem é uma visão, uma perspectiva humanizada do nosso distrito industrial. Ao centro, ali, a BR 116, né, tem, é, a CBL está à esquerda, à direita, já tem o um posto de gasolina, e tem essa disponibilização diária. Nós vou vou é, reforçar aqui que são 600 mil metros quadrados já disponíveis para instalação de empresas. Por gentileza, doutor. É, pode, pode, pode passar. Essas são as perspectivas. Essa é também uma perspectiva de como que, que ficará o Distrito Industrial, que é o projeto. Né? Pode prosseguir. É, aí é um, um, uma outra perspectiva. Volta só um instante, por favor. Só um, isso. Do lado lá, a gente tem até um, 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 tá ali uma plantação de eucalipto e tudo, mas está dentro de uma área que já está disponível para ser utilizada. E, e só para lembrar. Que ao lado do distrito industrial nós temos um parque ecológico. Um parque ecológico que a gente está estruturando também para aproveitar a questão do mercado de carbono, que a gente tem que utilizar essa questão na renovação da matriz econômica do Estado e, especial, da nossa cidade. Por gentileza. Então, mais uma perspectiva também de como. Volta só mais uma, por favor. Esse posto aí é real, ele já existe lá, é o posto Dom Pedro. A CBL está do outro lado, então, de um lado tem o posto Dom Pedro, do outro tem a CBL, igual a gente viu, e a área do distrito industrial está sendo mudado o plano diretor da cidade, justamente para compreender isso aí como uma região de indústria e sendo, mais uma vez, repito, disponibilizado 600 mil metros quadrados para a instalação de novas empresas, por gentileza. Aí, uma outra perspectiva. Mais um, por favor, pode, pode, pode passar que vai. Eu queria apresentar agora o vídeo. As, isso. Aí tem um vídeo que, nessa tem uma animação aí nessa apresentação. Eu não sei se você consegue dar play nela aí. Não conseguiu? É, é, tem tem um, um, um vídeo nessa apresentação, mas é um resumo também. Enfim, não no, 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 não compromete a apresentação ou não. É, enfim, essa é, apresentação, muito obrigado é, pela disponibilização da, das imagens ali. Então, é, deputado Windel, agora que a gente já tem nessa né, perspectiva do Distrito Industrial, já está em andamento, nós temos essa área já disponível, né, já temos os parceiros, já temos matéria-prima, inclusive, para ser utilizada nesse desenvolvimento da desses materiais, a companhia brasileira de lítio já disponibilizou a tecnologia para fazer. Eu acho que é, está bem avançado. Respondendo à pergunta do Tiago, está bem avançado o nosso distrito industrial. É, a gente tem um, um orçamento de em torno de 2 milhões e meio a 3 milhões de reais para fazer o plano diretor da cidade, o, o master plan, e nós estamos querendo é, traduzir isso aí no modelo de gestão que pode ser replicado para os outros municípios da região. Então, é, toda cidade deveria ter né, o plano diretor. A gente sabe que pela lei federal, só municípios acima de 20 mil habitantes é que tem essa questão de plano de diretor. E mesmo assim, tem algumas cidades grandes que não têm esse plano diretor ainda. Mas a partir do momento que você tem um projeto de engenharia, um projeto de, de de desenvolvimento econômico, um projeto de desenvolvimento social, fica mais fácil você trabalhar as políticas públicas. E aqui eu vou fazer um apelo em nome da região do Lítio, né, Jequitinhonha, e na nossa região, lá, essa região do estado de Minas Gerais, que é importante, estratégica para o estado, deputado, para que Vossa Excelência, juntamente com os demais eh, parlamentares dessa casa, na discussão da LDO e da lei orçamentária anual, Veja com carinho a, a nossa região, veja com carinho a disponibilidade, e aqui eu vou chamar a atenção também, subsecretário Melo, para essa questão do desenvolvimento econômico. Porque, se nós destinarmos uma fatia maior do orçamento, do que já é destinado, para a questão do desenvolvimento econômico, nós temos um potencial de alavancar muito mais é, o desenvolvimento do nosso Estado. Eu vou dar um exemplo aqui. Que hoje nós temos em torno de 500 milhões de reais da FAPEMIG, né, que é para desenvolvimento de novas tecnologias, e o subsecretário Bruno está fazendo um trabalho fantástico com isso. Então, nós precisamos melhorar essa, essa disponibilidade orçamentária do Estado, justamente voltar para essa questão do desenvolvimento econômico, porque o que a gente está plantando aqui vai refletir na geração de emprego e renda que o governador Romeu Zema tanto tem falado e tanto né, a gente tem comprovado que deu certo no Estado. Eu queria é, só finalizar com essa ponderação aí da parceria que a gente está tendo aqui na Assembleia com os deputados parceiros né, no Congresso Nacional também. Eu tive na presidência do Congresso lá com o Rodrigo Pacheco e a gente está em discussão para é, que seja disponibilizado emendas para ajudar nesse projeto. Tive lá no Ministério de Minas e Energia também buscando. Né, e tudo isso de uma forma institucional que longe de paixão política a gente está trabalhando é, né, prefeita demi buscando parcerias de forma institucional o município de divisa alegre entende e sabe que ele é uma parte importante do estado é uma parte importante do brasil e nós exigimos que sejamos tratados né, de forma igualitária com todos os entes federados e buscando né, cobrando a nossa a, o nosso espaço o nosso lugar no estado e no país e é por isso que nós estamos desenvolvendo esse projeto e mobilizando né, é, tanto aqui a Assembleia quanto outros órgãos públicos na busca desse desenvolvimento. Agradecer Vossa Excelência é, deputado Hendo que teve essa sensibilidade e já vem há tanto tempo né, trabalhando aí em prol do Vale do Jequitinhonha e mais uma vez demonstrou aí né, uma grande sensibilidade com essa causa nossa, com a causa do Estado de Minas Gerais. É, por isso eu parabenizo e faço esse reconhecimento público aqui essas eram minhas considerações e pela atenção de todos muito obrigado muito bem quero aqui desde já agradecer a todos os participantes tanto aqui né nossos dois representantes da companhia brasileira de lítio Lindolfo e o Antônio Marco dos Santos muito obrigado em breve vamos aqui também Fazer, na verdade, vamos fazer aqui o encaminhamento agora, aproveitando nossa assessoria aqui da Assembleia, para a gente fazer lá uma, uma visita técnica dos deputados que atuam na região, dos deputados que têm esse interesse em estar aí lado a lado para ajudar nesse desenvolvimento. Então, pedir aqui a assessoria que já possa aqui, né? Ou na próxima reunião, né? Na próxima reunião a gente aprove, mas por gentileza já deixe aqui encaminhado esse pedido de visita técnica à planta lá em Divisa Alegre, para que a gente possa conhecer, vamos mobilizar aqui alguns deputados, para que a gente possa dar continuidade O objetivo da audiência pública, é que a gente una esforços, né, que nós temos o legislativo municipal, o executivo lá também através do prefeito do seu vice, aqui também o executivo estadual na pessoa do nosso subsecretário e o Legislativo Estadual aqui da Casa da Assembleia. Então, nós temos todos os entes juntos com um propósito só, que é fortalecer esse desenvolvimento econômico e com um foco muito grande no desenvolvimento né, dessa área industrial tão importante, não só para a Divisa Alegre, mas para toda a região, porque ali foi relatado aqui, até por nossa prefeita, né, que ela tem lá munícipes que estão lá trabalhando na Companhia Brasileira de Lítio. Então esse distrito industrial não é só é, positivo para a Divisa Alegre, mas para vários municípios, para toda a região do Vale. Que quando chega uma empresa, a gente sabe que vem gente de todos os municípios do entorno para trabalharem ali. É o que acontece hoje lá na CBL. Então, nós vamos somar esforços. Aqui ficou claro também e a gente que é base de governo, nosso partido Solidariedade está na liderança do governo, né, do Zema. E a gente sabe, eu fui vereador com o nosso professor Matheus também, a gente foi vereador juntos aqui em Belo Horizonte, era até para eu estar presente com ele lá na visita ao Vale, eu não pude porque foi num dia de semana, eu estava aqui com duas audiências aqui na casa também. Então, mas a gente tá juntos com o governo de Minas e tenho certeza que a gente vai, nessa intermediação aqui do Legislativo, nós vamos conseguir somar uma, um esforço né, para. Trazer aí emendas parlamentares, mobilizar também, sensibilizar o governo estadual desse investimento. A gente sabe o valor, realmente, eu fiquei impressionado. É um valor que, né, dentro de uma é, mobilização de esforço, não é um valor muito grande para implementar esse plano diretor, para dar início a essas, essas obras né, de revitalização. O projeto foi apresentado, aí, o, o esboço arquitetônico, muito bem elaborado. Então, isso é importante. Então, pode contar comigo, gente, comigo, com o deputado Roberto Andrade, com outros deputados né, que também têm esse interesse. Nós vamos estar junto com vocês aí. dia né, no, no final de junho, estarei lá. Faz questão também, viu, doutor Lindolfo, é, Antônio, de conhecer lá a planta e visitá-los lá. Quero agradecer de maneira muito especial também né, nosso prefeito Ademir parabéns, feliz de saber que você também saiu da iniciativa privada, eu também vim da iniciativa privada, e isso é muito importante, porque a gente chega, ocupa o nosso espaço aqui na política com outra visão, de desenvolver mesmo o nosso município, no meu caso, desenvolver o Estado, então, parabéns por consolidar esse projeto tão importante, e, infelizmente, não é toda vez que a gente acompanha aí um prefeito com essa visão, que tem esse interesse, sabe, de desenvolver industrialmente falando, o desenvolvimento econômico. Então, a você e o Manuel aí, nosso vice-prefeito também. Parabéns aos nossos vereadores, cumprimento todos aqui. Bacana a fala de todos vocês, aqueles que participaram aqui, né? E a, parabéns aí, eu vi que a câmara realmente está numa sintonia perfeita. Vocês também querem esse distrito industrial, vocês também querem o desenvolvimento da cidade. Então, a gente fica muito feliz, presidente, vereador, de ver aqui que as três falas aqui ecoaram exatamente essa sintonia que vocês estão vivenciando lá no dia a dia do legislativo, de avançar a cidade. Parabéns, também, isso é muito positivo a gente encontrar um legislativo com essa frequência, né? Porque geralmente a maior parte dos legislativos estão preocupados só com as demandas menores, né, que a gente fala ali o pequeno varejo e esquecem que é necessário envidar esforço para os grandes projetos, principalmente esse que tange aí o crescimento do desenvolvimento econômico, não só do lado do município, mas da região. E agradeço de maneira também muito especial ao meu amigo Waldenberg que aqui já foi falado né, pelo Lindolfo, pelo secretário, é realmente um grande visionário e tem atuado muito lá no Vale de Equityonha. É uma pessoa é, de uma história também voltada para o desenvolvimento econômico, está sempre fazendo essa interlocução com os poderes. É uma pessoa muito querida, não só por nós aqui do Legislativo Estadual, mas outros poderes também no Congresso. Né, no Congresso Nacional, na Câmara de Deputados, e eu tenho sempre te acompanhado, Waldenberg, não só como amigo, mas sabedor, né, do seu potencial e de toda a sua busca nessa luta pelo Vale do Jequitinhonha. Toda a sua paixão que a gente comunga aí esses valores, né? Por isso que a gente sempre esteve juntos nessa construção, que nós temos o mesmo sentimento. A gente quer ver o Vale crescer e a gente é apaixonado por esse Vale. Que realmente é, dá vontade de ficar ali o tempo inteiro, dá vontade de nem sair dali. Quando a gente está lá presente, mas o ofício nos chama a estar aqui representando vocês, e mesmo quando a gente não está lá pessoalmente, aqui dentro dessa casa, nossa assessoria sabe muito bem disso, a gente está sempre sendo voz de vocês. Pode ter certeza e o gabinete nosso é uma extensão lá do município. Fique sempre. Está é, sempre aberto a vocês o que precisar não só na temática do desenvolvimento econômico, mas qualquer outra temática, a gente está de portas abertas para vocês, tenho certeza disso. E, por fim, agradecer ao nosso secretário, a alegria, do, é, Rodrigo Melo, de ver também o tanto que você vem contribuindo. Já tive a oportunidade de levar esse manifesto ao nosso vice-governador, né, de saber do tanto que vem avançando né, lá na Subsecretaria de Liberdade Econômica, essa área do empreendedorismo, quanto você vem lutando e representando nosso governador e nosso vice-governador, e a gente vê isso a cada instante, onde você passa, onde o governo tem chegado, vem construindo essas possibilidades, e a gente vê no reflexo dos municípios a satisfação que o governo realmente está empenhado de construir esses polos de desenvolvimento. Então Parabéns mais uma vez, vamos levar mais uma vez ao, ao governo esse manifesto de alegria de você estar aqui hoje representando o nosso governador. E pode ter certeza que aqui nessa casa você tem também o nosso apoio, como sempre teve, desde o primeiro momento que você assumiu a subsecretaria, né, Vão Deberg, aqui vários deputados manifestaram, não só para que você assumisse, mas também o apoio incondicional que a gente sempre teve aí com você e com o governo. Então, conta sempre conosco. Vamos estar ainda muito juntos nessa construção aí rumo ao desenvolvimento. E, no mais, eu aqui a presidência indaga aos convidados se desejam ainda fazer uso da palavra para as considerações finais. Alguém quer fazer alguma consideração final? Pois não, prefeito. Eu só queria agradecer, deputado, pelo total apoio. Né? Agradecer aos nossos parceiros da Câmara. É dizer que nós estamos plantando essa semente. Sabemos que não é do dia para o outro, mas pode ter certeza que vai gerar muitos frutos para a nossa querida cidade de Visalegre. Então, fica aqui o meu muito obrigado a todos vocês. Muito bem. Aproveitar aqui a presença de nosso vice-prefeito. Se puder, por gentileza, o vice-prefeito, deixa o nosso deputado sentar aí um minutinho. Só... Não, é um minutinho, só para... Ele dá uma palavra aqui. Estamos aqui com o nosso deputado Carlos Henrique, que é um, um grande deputado que vem atuando de maneira muito forte também né, na região do Vale, deputado. A gente hoje nessa manhã discutimos aqui sobre a questão do Vale do Lítio, do desenvolvimento econômico, em especial né, na cidade de Visalé, que é uma cidade que se atua fortemente, né, que você vem desenvolvendo um trabalho diferenciado. E hoje foi uma manhã muito produtiva e eu alegria receber a sua presença que estava em outros compromissos aqui na casa também. Então queríamos que você deixasse aí uma palavra também, né, nessa manhã. É, bom dia a todos. Obrigado, deputado, professor Wendel. Cumprimentar todos os amigos da cidade de, de Alegre, na pessoa do nosso prefeito Ademir que está aqui, um grandes companheiros, vereadores. É, na verdade, é, o lítio do Vale de Jequitinhonha hoje, é um, um instrumento de redenção do vale. O governador Romeu Zema ele tem viajado praticamente por duas vezes os Estados Unidos para poder vender essa boa imagem hoje que o Vale de Jequitinhonha vive nessa exploração do lítio, que tem sido para as cidades mineradoras, como a cidade de Araçuaí e Tinga, e tem um processamento lá em Divisa Alegre, de fato, para essas cidades tem sido um instrumento de revolução econômica e social muito importante. É, e há um frissom hoje no Vale de Equitionha, né, é, de prefeitos que vão a Brasília dizendo: Olha, aqui também tem lítio. Isso, isso é bom, isso não é ruim, não. Esperamos que as veias que existem ali de, de, de mineração da região possam efetivamente descobrir mais lítio, né quem sabe. E aí a gente vê a bondade de Deus para com o vale de Exxonha, né? Um vale que sempre foi muito é, esquecido, desvalorizado por décadas, e a história de Minas é, demonstra isso. É, sempre foi um vale muito explorado sobre diversos aspectos. E hoje há uma, uma visão de desenvolvimento econômico muito importante para aquela região. E o governador Romeu Zema, eu peço desculpa da tosse, mas é uma pós-gripe, o governador Romeu Zema tem investido é, na infraestrutura do Vale de Iquitinhonha, sobretudo nas estradas. então Hoje nós estamos em plena execução de serviços é, de estradas no Vale, são 700 milhões de reais de investimentos no Vale de Iquitinhonha somente em estradas. Mais investimento do que no sul de Minas. Então, o lítio é uma, uma exploração privada, com o apoio do governo do estado de Minas Gerais, mas eu tenho dito que nós não podemos ficar dependendo somente dessa atividade econômica. Nós precisamos é, ampliar as oportunidades que o vale. Pode oferecer e oferece sobre vários aspectos. Então, você tem um aspecto cultural, gastronômico, é, você tem a riqueza das artes, do artesanato do nosso povo, da nossa gente, mas tem pessoas que querem empreender no vale. Eu mesmo estou em contato com uma empresa do sul de Minas, que vai fazer um investimento no vale do Equitinhonha e que vai gerar. No primeiro ano, 200 empregos, e no próximo ano, mais 200 empregos. São três anos de investimento, é, de empregabilidade. As pessoas falam muito sobre a questão da infraestrutura. E é nesse, nessa linha que o governo do Estado deve atacar. É investir em infraestrutura do Vale A infraestrutura de comunicação, a gente precisa de gás, a gente precisa é, de boas estradas. Porque se tiver esse investimento, ele vai atrair novos investimentos. O hoteleiro, que vai atrair a, indú a, a indústria, o comércio, serviço, o turismo do vale, ele deve ser melhor trabalhado pelo governo do Estado. Porque todos nós sabemos a beleza que é o Vale de Chion, é que encanta a todos que para lá é, vão é, e têm algum tipo de... De investimento, de atrativo, enfim. Hoje, uh, tivemos uma exposição recentemente no Palácio das Artes, onde expuseram ali diversos produtos artesanais do Vale de Ictionha. Existem restaurantes hoje em Belo Horizonte que a, a sua. É, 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 como é que chama? Toda a atividade do restaurante de alto luxo é de produtos de artesanato do Vale de Ictionha. Esse artesanato hoje ele é difundido no Brasil inteiro. Tem caminhões que vão é, para o vale para levar os produtos de artesanato do vale para diversas ah, lojas do Brasil. Então, o vale tem muito que oferecer. Nós não podemos é, tratar o Vale de Ipitionha como um, um vale a ser explorado do ponto de vista político. É, é, o, o lítio que lá está. Nós precisamos que haja uma, uma planta de processamento daquilo que é extraído do Vale de Quichonha, né porque essa riqueza ela vai embora, mas você não tem é, empresas que processam aquilo que é extraído de, de mineração. Então, nós precisamos que as empresas possam se instalar e, é, e se fortalecer como, como indústria no Vale de Iquitionha. Um povo. Capaz, inteligente, dinâmico, que quer oportunidade, honesto, trabalhador, não tem preguiça. Um povo de caráter e de boa vontade. Então, é, eu acho que o governo do Estado tem um olhar muito diferenciado para o Vale de Equionha. É preciso a gente, é, de fato, ampliar esse olhar é, com ações mais permanentes naquela região. Então, e agradecer ao deputado pela oportunidade, parabenizá-lo, ao mesmo tempo, a nossa querida cidade de Alegre e região, no qual eu tenho muito carinho, muito investimento naquela região, construí muitos amigos e amigas. Portanto, eu me sinto muito é, honrado e abençoado em poder Servir ao povo do Vale de Ictionha com o nosso mandato. Então, parabéns, Deixa aqui o meu abraço. E desculpa aqui o, o pigarro, porque está difícil. Nós estamos em sintonia na tosse, deputado, nós três. <laughs> nós três. Mas obrigado, deputado, pela sua contribuição e pela fala. A gente sabe de toda a sua atuação no Vale, o tanto você tem feito, né, por essa região importantíssima, enquanto você vem atuando, então parabéns por tudo que você tem feito. É, quero aqui convidar o deputado para gente assinar juntos aqui um requerimento antes de Vossa Excelência chegar. Eu tinha proposto da gente fazer uma visita técnica chamando exatamente, eu falei isso, os deputados que atuam na região, né? Tem o Dr. Jean, o próprio Roberto está aqui com a nossa prefeita, né? E é, foi convidada pelo nosso deputado Roberto Andrade, que é presidente dessa comissão. Então, a gente fazer junto, né, mobilizando. Então, aqui está o requerimento: os deputados que subscrevem, é, que seja realizada a visita à planta industrial da Companhia Brasileira de Lítio, bem como a, a área, uma visita à área onde será instalado o distrito industrial, no município de Divisa Alegre. Para conhecer as instalações daquela companhia e as possibilidades de desenvolvimento econômico da localidade e da região. Então, eu pediu ao deputado Carlos Henrique Assini aqui comigo, né, se tiver algum outro deputado também, depois só um minuto aqui, que a sua caneta é mais bonita do que a da Assembleia, viu, secretário? <laughs> oh, é da China, hein? Está é. vendo, deputado? Hoje você está assinando com a caneta da China, hein? <laughs> Então, a gente faz esse encaminhamento para ser votado. Obrigado, deputado Carlos. Eu prefiro a BIC, viu? Opa! Na aprovação, também vamos mobilizar os deputados que também queiram assinar, porque será aprovado na próxima reunião dessa comissão. Muito obrigado. Então, é, já que todos já fizeram os encaminhamentos finais, já fizemos aqui os agradecimentos, e foi fundamental esse momento, tenho certeza que foi uma audiência, né? Muito direcionada, é muito importante, como disse aqui o nosso deputado Carlos Henrique. É mais um momento para a gente discutir e alinharmos aqui esforços para que a gente possa continuar a luta, né, principalmente se tratando aí do desenvolvimento econômico. Então, cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença do nosso deputado Carlos Henrique, dos convidados aqui presentes, né, do público que nos acompanhou via transmissão. A gente também está ao vivo. Na TV Assembleia e na internet, e a gente convoca aqui os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Então, parabéns aí a todos os participantes.